Vamos interpretar o que você escreveu. Ó, antes, vocês se lembram desse razonete aqui, ó, que a gente fez hoje antes do almoço? Apuração de resultado? Então, olha aí no seu caderno, vê quanto sobrou nele no final. Vai lá aí, ó. Lembra que sobrou 36 mil? Então, dá uma olhada no que você escreveu aí, ó. Você escreveu assim, ó. O saldo final da DRE é o saldo final da apuração de resultado. É a mesma coisa. Qual é a diferença? É que isso aqui é uma página do livro Razão. Então, isso aqui é um razonete, a página do livro Razão. Isso aqui é um demonstrativo. Eu não vou entregar para o governo o livro, eu vou entregar o demonstrativo. Então, com a história que foi contada aqui, eu montei esse demonstrativo. Então, qual a diferença dessa conta para essa história? Os saldos são iguais. Aqui eu conto a história do que eu registrei aqui no livro. Então, não confunda o livro com o demonstrativo. No livro, eu cheguei no lucro líquido de 36 mil. Esse lucro que eu cheguei aqui, eu contei na ordem exigida por lei no demonstrativo. Então, o demonstrativo DRE mostra o que foi feito aqui. Ok? Aí você aprendeu assim, ó, que essa conta é zerada e esse valor daqui eu transferi para outra conta. Qual o nome dela? Lucros ou prejuízos acumulados. Então, eu peguei esse valor e joguei aqui. Vocês se lembram que a gente fez isso antes do almoço? Então, agora, nesse razonete, que é outra página do livro, o que que eu fiz? Eu calculei a reserva legal, lembra? Acho que foi 1.800. E além da reserva legal, eu calculei também os dividendos, que falava para pagar o saldo para os dividendos, para os proprietários, que tinha dado 34.200. Então, dá uma olhada. Quanto sobrou aqui? Zero. Quanto sobrou aqui? Zero também. Só que agora eu vou precisar contar essa história em outro demonstrativo. Então, olha quanto demonstrativo eu tenho que entregar para a lei, para o governo. Então, ó, o primeiro é o balanço, que mostra o meu patrimônio. O segundo é a DRE, que mostra o que eu fiz nessa página de apuração de resultado. Agora, o terceiro é o que eu fiz nessa página. Quem sabe o nome desse demonstrativo? Isso. É a demonstração de lucros ou prejuízos acumulados. Então, eu tenho que montar mais um demonstrativo para fazer essa baguncinha aqui. Tá certo? Então, continuando para encerrar. Vai, volta aí para a tua teoria. Encerrar isso aqui. Coloca assim, ó. O movimento ocorrido. Pera. Mas vou repetir, ó. O movimento ocorrido na conta. Lucros ou prejuízos acumulados deve ser demonstrado na DLPA. DLPA. Quem tem dificuldade para guardar nomes, escreve entre parênteses. Demonstração de lucros ou prejuízos acumulados. Pessoal, a gente não calculou nada disso manualmente, aqui no programa. Já pensou a gente calcular tudo isso? Lá atrás a gente fazia esses cálculos. Não, é um programa. É um programa, tá certo?
Aí você vai depender do tipo de empresa que é a sua para comprar um programa direcionado a ela. Então, o programa de contabilidade da indústria não é igual ao programa de contabilidade do comércio. Então, eu vou adquirir o programa de acordo com o meu, a minha linha de trabalho. E aí eu vou fazer ali os lançamentos. Agora, como eu brinquei com vocês na semana passada, a contabilidade de vocês é manual. Então, a gente tem que voltar lá na época do vovô, que ele fazia tudo no punho, fazia os cálculos no punho. Que é o que vocês têm que fazer numa prova, calcular, tá certo? Mas é tudo programa feito, você só tem que jogar os comandos ali e ele faz tudo para você. Você tem que apurar nada, você não apura saldo de nada, tudo o programa te dá pronto de mão beijada. Se você lançou os valores corretamente, o programa faz tudo para você, faz os cálculos, distribui, entendeu? Porque o programa ele foi feito com base no estatuto da empresa. Tá? Então, quando eu vou pedir para fazer um programa para minha empresa, eu já tenho que explicar, né? Qual o percentual que paga para X, qual o percentual que paga para Y. Não, não é um programa que qualquer empresa vai lá e compra. Tá? Então, tem que ser feito de acordo com a tua empresa. Por exemplo, a empresa dele paga 8% para os debenturistas. A empresa dele paga 10%. Já não dá para usar o mesmo programa. Então, vai ser um programa direcionado para a tua empresa. Então, os cálculos vão ser feitos ali e o software vai ser vendido para você já com base no teu estatuto, tá bom? Agora, as empresas que são basiconas é uma coisa só, tá certo? Ó, vocês acham que essa conta aqui, lucro ou prejuízo acumulado, ela zerou ou não zerou? Vocês acham que ela tem que zerar ou ela poderia sobrar lucro para o futuro? Eu falei isso na semana passada. Lembra que ela tem que zerar? É uma coisa que a lei te impõe. Então, antes de fazer o nosso demonstrativo, que vai ser pequenininho, coloque aí embaixo assim, ó, observação. Observação. Lembrar, ó, lembrar que a conta de lucros ou prejuízos acumulados não deve apresentar saldo credor pois a lei impõe que todo o lucro deva ser destinado para reservas de lucros distribuição de dividendos ou ainda aumento de capital social.